Let's get Uy. Ivo, Ivo. Chuta, Ivo. Boa. Então. Ganha, Gabriel, ganha! Ganha, Gabriel, ganha! Ganha! Isso! Vai, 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 vai. Vai, boa. Epa, lá vamos ganhar a estes. Vai, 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 vai! Nossa, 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 nossa! Grande Tiago, com os maus bateus. Calma.
Para, procura. Já está a chegar. Vamos lá. Bora, bora. Golo! Ajuda, João! Mas é esperto. É mala, Tiago, é mala! Isso! Calma! O nosso guarda-redes na mão! É muito! Tiago, onde é que está o espaço? Vai, Santiago, corre! Ai, já está! Toma! Ui! Boa, Tiago! Alta! Vem, Tiago! Boa! Bora, Santos! Bora, Santos! Vamos embora. Calma, calma, calma. Cuidado, Tiago, cuidado. Boa, bem chegado. Bora, Santos! Vamos, João! Vamos, João! Bora, João! Bora, João! Bora, João! Bora, João! Vai, Santos! Vai, Santos! Vai, Santiago. Olha agora. Bom. Ele já tem. Isto é o plantel deles. Eu também estava. Bem! Olha, boa. Ô Tiago! Bora, bora, cair! Vai, Tiago! Bora, João! Tá fora! Tá fora! Ganha, Mateus! Boa, João! Na baliza! Vai, era para lá! Calma, Tiago, está sozinho. Boa! Vai, Tiago! Boa, Mateus! Vamos, Tiago, vamos, não deixa! Ganha, ganha, ganha! Boa! Bora, bora, Enzo! Ganha, ganha, Tiago! Boa, Tiago, bora, Rafa! Ai, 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 vai cair, vai cair! Olha, Tiago! Bora, bora, bora! Oh, sim, fora! Vai, fica! Vai, Tiago! Vai, fica! Boa, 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 boa!
solta, solta, solta. Bora, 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 bora